pessoal, como é que vocês estão? Como que passaram de ontem para hoje? Então, espero que vocês tenham uma ótima manhã, uma ótima tarde, um maravilhoso dia, né? Hoje é sexta-feira, amanhã é sábado, domingo e segunda-feira estaremos juntos de novo. Mas primeiro, vamos olhar em volta e ver o quanto é precioso estar contemplando a natureza. Olha que maravilhoso. Olha, é muito lindo, né? Ainda tem gente que não quer preservar uma coisa dessa. Entendeu? Então eu convido vocês para mais um calendário. Vamos lá? Vem comigo. Estamos no ano de 2021, no mês de junho. Hoje é dia 11, sexta-feira. E conforme a tia Cássia falou, amanhã, sábado, dia 12, domingo, 13. E segunda-feira estaremos juntos de novo. Um abraço bem gostoso para todos vocês, cheio de saudade, cheio de carinho, de amor, tá? Beijos, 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 beijos no coração. Fiquem com Deus. Tchau e até segunda, hein? Tchau.